Essa história já deve ter visto aí no YouTube várias blogueiras postando, falando desse shampoo bomba, o que ele é feito, como ele é feito e o que ele causa no cabelo, os benefícios bons que ele traz pro nosso cabelo. Todas as meninas falam no blog, em vídeos, vocês devem ter visto, procurado tudo isso, quem quer o cabelo grande, maior. Só que hoje eu vim pra falar assim, eu já usei o shampoo bomba, só que eu tive que pesquisar e me falar o que ele causa no nosso organismo e no nosso couro cabeludo. Não vim querer dizer, ah, não use o shampoo bomba, porque é um robô. Não, eu vim querer alertar vocês que estão assistindo esse vídeo e por eu ter pesquisado, visto como eu tava correndo série de risco, sentindo sintomas que eu nem sabia o que era. Eu posso estar sentindo esse sintoma devido a esse shampoo bomba que eu usei. Eu quis fazer um vídeo para vocês saberem as causas desse produto. Eu quero pedir desculpa para vocês por não ter postado o vídeo na semana passada. Eu tava muito corrida minha agenda, não deu para mim estar gravando o vídeo para vocês. Eu peço desculpa para vocês e vamos lá no vídeo que eu vou mostrar para vocês. O bomba, como a maioria de vocês sabe, feito com mono vinhá e o Bepantol. O Bepantol, eu não tenho ele aqui porque, vou ser bem sincera, eu não usei o Bepantol. Eu só usava ele com mono vinhá. Pra todos que sabem, mono vinhá, usam ele para utilizar ele no shampoo. Para quê? Para crescer o cabelo. Diz que faz um milagre, cresce o cabelo até 7 centímetros por mês. Ó, eu vou ser bem sincera, eu já usei aquela sequência. Usa 3 meses, se eu não me engano, usa 1 mês, usa 3 meses, faz a pausa de 3 meses e depois volta a usar. Olha, não é difícil encontrar esse remédio. Você encontra em qualquer casa de ração. Varia o preço. Tem lugar que custa. Na época eu paguei R$ 20 isso aqui. Tem gente que paga 20, tem gente que acha ele até de R$ 90. Em casa de rações, que você acha até de R$ 90 um negocinho desse, ele vem com 20 ml. Que é vitamina pura, você tem que ter muito cuidado ao usar. Eu estive pesquisando para ver se causava alguma coisa na gente, sintoma, dores, alguma coisa que causa. Eu sempre usei assim, faz uns 3 anos que eu uso isso aqui. Só que eu sempre uso assim, eu nunca sou de usar certinho assim, usar 2 meses, parar 2 meses, eu nunca sou de usar certinho, eu uso ele todo do meu jeito. Sabe assim, minha louca? Porque o certo é você colocar duas gotinhas, se eu não me engano, 3 gotinhas num pote de shampoo de 400 ml. Eu sempre colocava uma colher de chá num pote desse de 400 ml. Eu sempre usei, não tive isso assim, sempre procurava usar shampoo sem sal. Mas eu nunca tive isso de usar com sal, sem sal, eu nunca tive assim. Eu usava com vários tipos de produtos, que minha mãe ela trabalha em salão, eu usava com a marca da Seu Brilho, não sei se vocês conhecem. Eu usei com vários tipos de marca de shampoo. As blogueiras falavam no vídeo que ele era uma coisa, uma vitamina, certo?
para usar na lavagem do cabelo das crina, dos cavalos, para crescimento. Por isso que os cavalos tinham aquelas crina bonita. E eu, na ilusão, comprei achando que ia usar. Tem blogueiras que diz que se você não usar com Betapantol não faz tanto efeito. Tem outras que falam que o Betapantol é só um comprimento, porque o Betapantol ele é exclusivo para gente usar no cabelo. Eu nunca quis assim me interessei em utilizar o Betapantol, porque o Betapantol ele dá brilho, ele já é específico mesmo pro cabelo. Já o Monovi não, então eu queria o Monovi. Foi o mais fácil, eu encontrei. Usei só o Monovi. Eu colocava no shampoo e a louca eu ainda colocava no creme de hidratação. No shampoo a gente, as meninas indicam colocar a quantidade certinha dele, do Bepantol, eu só colocava ele. Balança bem o shampoo, balança bem, você tem que balançar até você ver que ele formar aquela espuminha. Toda vez que você colocar o cabelo, você balança. Eu sempre lavava, as meninas indicam você lavar, esfregar o couro cabeludo bem e deixar por 5 minutos o shampoo agir no couro cabeludo. Voltando a falar, desculpa as coisas do vídeo. Então, aí é isso. Aí coloca, usa, age no cabelo, depois você 5 minutos sem deixar. Eu estive pesquisando, eu sempre usei, meu cabelo era muito raro meu cabelo crescer. Crescia assim, crescia 2, 3 centímetros. Já ficava, ó, feliz. Mas esse é o normal de um cabelo crescer 2 centímetros por mês. E eu ficava super feliz. Meu cabelo começou a cair muito, mas também eu comecei a usar exageradamente, mas começou a cair muito. Meu cabelo caiu muito, toda vez que a gente ainda cai. Comecei a sentir ânsia, comecei a sentir muita ânsia de vômito, tontura e muita dor de cabeça. Direto eu sinto ânsia, não posso ver nada, eu sinto ânsia. Aí eu fui pesquisar, ver a reação desse, depois de 2 anos. Chegou desse tamanho, 3 anos eu não vi. E só vendo aqueles vídeos das meninas postando foto, vídeo, sequência, tudo certinho. Eu não tô dizendo pra vocês não usar. Ele pode sim acontecer de causar efeito em algumas meninas, outras não. E não deu resultado. Em mim não deu resultado de jeito nenhum. Deu pouquíssimo. Deu o quê? Deu dor de cabeça, deu ânsia de vômito. Caiu meu cabelo, tá caindo, ele tá todo ressecado. Eu tô cuidando dele agora, eu tô gastando com hidratação, eu tô gastando com muita coisa. O prejuízo que o Monovinho me deu, utilizando assim, exageradamente, porque ele é aquele efeito de crescimento, eu tô gastando o dobro do que eu gastei comprando ele, utilizando. Então, voltando, ele dá efeito. Ânsia de vômito, queda de cabelo e tontura. Ele dá vários sintomas, porque ele não é um produto que é utilizado. Ele pode sim, que nem eu tava pesquisando. Ah, mas só em a gente passar ele no cabelo, esfregar no couro cabeludo, deixar por alguns minutos, ele não vai ser injetado no nosso organismo. Vai sim. Da mesma forma que a gente passa um creme no couro, passa algo no corpo e entra no nosso organismo pelas células, o Monovin pode entrar sim, a gente deixando no cabelo 5 minutos. Ele pode sim se injetar no nosso organismo. Ele pode sim causar sintoma na gente. Não é só porque a gente não injetou ele no nosso organismo, a gente não tá tomando ele, a gente não tá utilizando ele, usando ele como pílula ou como em gotas. Ele não vai causar problemas na gente, ele causa sim, ele se injeta na gente. É como se a gente estivesse passando creme, alguma coisa. Por que dá resultado em algumas meninas com uma mulher? Gente, é que nem, tipo assim, a gente pesquisa, vocês vêem pesquisar, vocês vão ver, creme feito pra sempre. A pessoa faz uma experiência de
três grupos de pessoa, ela não testa só em uma pessoa. Ele sabe para que vai ser aquele resultado daquele comprimido que ele criou. Ele não injeta só em uma pessoa só para ver se vai dar resultado para depois ir pro mercado. Ele testa esse comprimido anos. E tipo, em três grupos de pessoas, quantas pessoas há nesse grupo? Em um desses grupos. Então, quando a gente injeta o comprimido, é que nem esse efeito placebo, é que nem, vamos supor, eu tô com um comprimido que ele não tem efeito nenhum. Tô com um copo com um pouquinho de água, você tá com uma dor de cabeça. Eu ofereço pra você e falo, ó, toma esse copo com água que vai passar a sua dor de cabeça. O seu organismo vai projetar como se tem um comprimido ali dentro, mas eu que sinto que não tem nada ali dentro daquele copo. Mas você tá sente que tem. Então rapidinho sua dor de cabeça vai passar. Porque seu organismo vai estar pensando que você vai estar injetando um comprimido onde você não vai estar injetando. Então é isso que causa aquela questão da placebo, conhecida como Placebo. placebo. Isso que causa. Então, por isso que dá resultado em muitas meninas, porque elas pensam que elas estão utilizando o Monovinho Bepantol para fazer o crescimento do cabelo. Elas estão tão empolgadas com isso que o organismo delas mesmo já faz esse efeito. Assim, elas já crescem normalmente, entendeu? Então, assim, eu não estou dizendo para vocês não utilizar o Monovinho, não utilizar o Bepantol. Se vocês ainda quer usar, usa com cuidado, procura um médico, vê se seu organismo aceita para não. O meu tá caindo meu cabelo, mas não tá caindo aqueles horrores. Quem sabe o seu? Então tem cuidado, isso aqui.